E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Free Fire. Agora é a gameplay oficial aí da nova personagem que tá passando aí. Olha isso galera, topzera demais, personagem feminina aí ó. Ela vai poder se movimentar mais rápido, tá? Com a 12 na mão, né? Que é a espingarda. Olha isso daí, tá ali as descrições ali, tá em inglês ali. Olha como ela corre. É como se tivesse a panela na mão, dá pra entender mais ou menos dessa forma aí. Tem um novo kitzinho aí e vou deixar passando aí uma gameplayzinha ali, cara, que vazou aí, como ela mais ou menos ali dentro do... da mil, ela tá na mil, tá? Fico olhando aí, ó, show de bola, topzera demais, beleza? Depois dessa gameplayzinha, ela tem 17 anos, tá, galera? 17 anos. Depois dessa gameplayzinha aí que vocês vão ver aí, nós vamos partir pra uma gameplay topzinha aí pra gente, pô, o vídeo não ficar mortinho só com 2 minutinhos, beleza? Então, meta de like, 50 likes nesse vídeo aí, compartilhamento de vocês, beleza? Conto com o apoio de vocês aí, ficam olhando aí, ó, tá vendo tudo aí, ó, que vai vir nela aí, ó, 17 anos, tá? Vai sair agora dia 16 de outubro, topzera demais, busquei aqui, galera, na internet, peguei lá na gringa lá, essas informações aí eu achei muito top. Olha isso, cara. Olha ela aí, ó. Bonitinha, né? Gatinha mesmo, né, cara? Tá até com aquele arcozinho ali, parece a orelhinha de gato, né? Topzera. Beleza. Tá com aquele uniformezinho ali, maneirinho ali, ó. Tá utilizando aqui a mochila 2, beleza? Show de bola. Então é isso daí, tá, galera? Vou deixar vocês assistindo até o finalzinho e nós vamos partir pra nossa gameplay. Não esquece da meta. 50 likes. Beleza, vamos pegando aqui as paradinhas aqui. Eu não peguei nenhuma arma. Ah, peguei uma granada. Tem que matar. Pô, com show. E eu peguei outro. Ih, atirei aqui sem querer. Ah, visto. Bora. Já detonaram aí já? Toma. Se arrombar, chapacó. Oxi, o cara era meu, viado. Ah, só que eu lancei granada nele. É, o cara era meu, já tava de olho no cara, já tinha gastado uma bala com ele. Eu também gastei uma. Não achei ninguém. Caiu 3 aqui. Vou luteando aqui. Aí, tuba. Que dano tirei, de 12? Corre daí, tuba. Eu acho que esse daí é player. É player. Não é não. Não? Não. Tem outro aqui, ó. Deixa comigo. Matei outro candão. Matou ele aí, tuba? Matei. Então quem é que tá atirando mais? Vai de pistolinha. No pezinho. E ela gritou. Só tem uma bala de essa granada. Tem dois caras aqui que não é bot não. Eu tô não, sozinho, então. Meu Deus do céu. Vou pegar a fama daqui, capacete. Me deitou? Oh. Tá muito aí em cima. Sim. Vamos lá, Gilberto. Morri. Tem um me assistindo, que é você. Eu fui na hora que tu disse. Vou pegar. É, pegar o mochila. Tá lá onde eu morri lá. Ó lá, perto da casinha vermelha. Vai, Tuba. Quase, hein, Tuba. Mais um pouco tu consegui. Esperar o Gilberto vir. Na hora que tu falou assim, pô, tem uma mochila 2. Aí eu tinha uma na minha frente também. Aí eu fui pegar, os caras tava lá. Caraca, não morre não, mano.
Cara, tirei muita vida dele, cara. Matou outro, Gilberto. Matou outro agora. Matou os dois, Gilberto? Um só. Tem outro. O outro foi que me matou. Ele tá aqui dentro da casa. Aonde? Morreu. Oxi. Errou. É mentira, velho. Mira no cucuruco dele, Gilberto. Cadê? Tá onde ele? Tá segurando aqui perto de mim, ó. Tem um atrás daqui. Tem um atrás daqui. Não, o capacete tá horrível esse capacete aqui. Esse capacete tá ruim. É. Capacete é um escuro. Duva, duva. 4x. NW. 4x. É play, viu? Já matei um. Tem outro vivo, será? Tem. E tá aí da árvore, lá em NW. Porra é essa que o cara não cai? Porra! Tô com a 4x aqui, vou com a térmica, tá, galera? Porra, pulei aqui sem querer. Aí, Tuba, atrás, Tuba. Do outro lado. Ali, ó. Atrás. Ali, ó. Toma, seu safado. Era bot esse daqui. Pô, aquele Fortnite não. Ali. Já era. E era play, tá? Que tô me assistindo aqui. Nem deu tempo pra tu, parceiro. Nem deu tempo pra você. Tu, cara lá. Aonde? Na cabeça. Mataram o Evandro lá, aí perto de tu, Tuba. Mataram o Evandro aqui, hein, o Gilberto. Olha lá, perto do drop lá, Tuba, tem um. Lá onde? Lá em cima? É. Já morreu. É, mas tem que ficar na atividade que mataram o Evandro ali pra trás. Lá mesmo no drop, não foi? Olha lá em cima. E pra que ele foi? Nossa. Daqui não tá. Não tá pegando. Tem um lá, hein? Vou esperar curar. Não, já caiu. Só tem um, Tuba. Só Tuba, tem um. Só tem um. Vamos de pra. Não, vamos jogar pra ganhar. Vamos jogar pra ganhar, sem brincadeira. Fica esperto. Tu matou os dois lá em cima, Gilberto? Um só. Então tem outro lá. É o que tá lá. Eu vi dois. Então bora, modo então, gás. Vamos. Vem pra cá porque eu vi lá. Entendeu? Certeza que eu vi dois lá. Eu também vi. Pegar um cover aqui, ó. Acho que esse último aí é play, tu. É play, pô. Tava lá em cima. Olha ele lá. Já tô vendo ele, tu. Já tô vendo ele. Fala a coordenada. 300. Epa. O bicho é bom, viu? Dois tiros que me deu, tirou meu sangue todo. Mas eu não vi ele ainda. Ele tá entre 285 e 300. Tá pra se lá dentro. Esse é do bom. Não tô vendo ele. Tem que vir pra cá pra onde eu tô, né, Tuba? Não, aí tá fora da safe, né?
Entendeu? Vem pra safe aqui. Juro que eu não vi ele ainda. Me acertou de novo. Porra. Tá da onde esse puto, cara? Ele agora ele tá, sabe nem que? 240. Ele deve estar naquelas pedras lá. 5. É verdade. Cadê? Vamos ver. Acho que ele tá puto comigo, já vi. Ele não veio. Ele tá ali atrás da torre. Já vi também. Enchi de bala. Ele levou bonito agora, viu? Ele levou bonito. Enchi de bala aí. Cuidado aí, Gilberto. Tentar cercar ele por aqui. Não vai não, eu tô... Opa, tô... Enchi ele de bala de novo, hein. Boa, Gilberto! Porra, essa daí foi top aí demais, foi malandro. Hã? Aí eu ganhei mais de você agora, ok? O cara tava... Caraca, moleque, foi top essa, hein? Boa, boa, galera. Brota o like aí que foi topzera demais. Mais uma vitória pra gente aí. Valeu, galera. Tamo junto. Um abração. Fui.